Bem-vindos ao Caça Barato, eu sou o Paulo e hoje nós voltamos aqui nessa loja de pelúcia que é a preferida de muita gente que acompanha o canal. E não é para menos, pois aqui essa união entre qualidade, muita fofura e preços excelentes acabam encantando muita gente. E além de venderem no atacado e no varejo aqui na loja física, eles também têm um site completo para quem deseja comprar sem sair de casa. Você tá curioso para ver as variedades e as novidades que eles prepararam para essa época do ano? Então bora pro vídeo que eu vou mostrar o preço de tudo para vocês. Bom, então nós vamos novamente começando do começo aqui e vamos ver alguns unicórnios, que é uma coisa que o pessoal gosta e procura demais. E como vocês podem ver e como já é clássico aqui no canal, os preços sempre vão aparecer na tela, mas agora enquanto a gente vê esses primeiros unicórnios, vocês já vão se familiarizando com a qualidade dos produtos e eu vou passando alguns recados iniciais aqui. Como eu falei há pouco, essa loja realmente é uma das preferidas do pessoal que acompanha aqui o canal. Eu já mostrei algumas outras lojas de pelúcia e o pessoal prefere muito essa porque a relação custo-benefício é realmente excelente. Tanto que, enquanto eu estou mostrando para vocês aqui, tem uma quantidade até relativamente grande de lojistas. Eu estou aqui num sábado de manhã e tem bastante gente levando realmente uma quantidade significativa. E é claro que daqui a pouquinho essa loja enche, porque eles vendem, claro, não só para lojista no atacado, como eles também vendem no varejo. Então é importante vocês terem essa noção. Então vamos seguir aqui para uma próxima parte, porque é óbvio que tem muita coisa para mostrar para vocês. Enquanto vocês vão vendo o preço e vão vendo os produtos, eu ainda não terminei os recados iniciais. E aquele muito importante é que todos os dados e tudo que vocês precisam dessa loja vocês vão encontrar na descrição do vídeo. Eu sempre mostro com mais detalhes a entrada da loja no final para vocês terem uma boa referência, mas já fiquem sabendo que a qualquer momento na descrição vocês acompanham. Vocês conseguem, na verdade, os dados dessa loja. E um outro recado muito importante, a gente está avançando aqui, e como vocês podem perceber, eles têm alguns preços aqui. O preço que está aparecendo na tela sempre é o preço pro pagamento à vista. E eu coloco esse preço porque ele vai acabar sempre sendo o preço de referência. Então vocês têm três formas de comprar aqui. A primeira é no atacado à vista, que é o preço que está aparecendo na tela. A segunda é o atacado no cartão e a terceira é no preço de varejo. Então, como esse valor à vista que vocês estão vendo, ele é o valor mais baixo, serve para vocês terem uma referência no decorrer do vídeo. Então, é mais ou menos essa a ideia para vocês terem uma referência de preço. Eu vou deixar aqui agora para vocês verem a plaquinha que eles têm aqui em toda a loja praticamente. Então, se você quiser ler com calma, você dá uma pausada aí. Mas é basicamente isso que eu já expliquei para vocês. Valor à vista, pagamento à vista em dinheiro, mais de R$ 500 de compra. Então tem esse valor mínimo para você levar nesse valor. E aí, para uma boa parte dos produtos, o valor que você está vendo na tela, por exemplo, se você quiser levar no valor de atacado, que não precisa ser no dinheiro, ele vai ficar entre 10% a 20% mais caro do que o valor que vocês estão vendo na tabela. E claro, se você quiser levar no varejo, vir aqui, levar só uma peça e ir embora, ele vai ficar cerca de 30% mais caro do que o valor que vocês estão vendo na tela. Então eu coloquei sempre o menor valor para vocês poderem ter mais ou menos essa referência. Se você vier para cá e não for comprar na modalidade de atacado para eles, nessa modalidade de à vista, tudo bem, vocês levam um produto só, mas já tenham em consciência que ele vai estar um pouquinho mais caro do que o que você está vendo aqui na tela agora. Esse pato aqui na tela, por exemplo, vocês conseguem ver os três preços aí e ele é imenso, veja com referência à minha mão, tem mais de 60 centímetros. Agora, esse elefante ele custa R$ 49,90 à vista, R$ 55 no atacado e no varejo R$ 66. Então, se você for fazer os cálculos, é mais ou menos isso que eu falei, cerca de 10 a 20% para um e 30% para outro. Claro que isso não é uma regra. Tem alguns produtos aqui que eles estão em promoção, então você encontra por um preço muito melhor. Alguns entram em promoção de vez em quando, então você pode levar no varejo por preço de atacado. Então é tudo uma questão de quando você vai vir e como que vai estar o estoque deles aqui. E vocês podem ver também que eu estou fazendo questão de pegar todos na mão para vocês terem uma referência de tamanho. Esse, por exemplo, meu braço está bem esticado, então eu acho que assim com eles na mão vocês podem já ter uma referência legal do tamanho deles. Mas, recados dados, vamos seguir. Então vamos para a próxima parte aqui, porque como vocês podem ver, eu gostaria muito de mostrar tudo para vocês, mas não vou conseguir. Mas se vocês querem ver mais, eu recomendo vocês entrarem no site deles.
E já começamos essa parte com um pinguim vestido de unicórnio, que é de fato bem legal aí para presente, é uma coisa bem diferente, foge bastante do comum, principalmente para quem quer presentear. E esse produto especificamente tem de outras cores, eu mostro só uma para vocês verem o máximo de coisas variadas no vídeo. Esses daqui, não sei se vocês vão conseguir ter a referência, mas eles já são bem grandes, eles devem ter mais de 60 centímetros. Já essa foquinha e esses daqui que vocês vão ver agora já tem um tamanho reduzido e, claro, por isso o preço também é reduzido. E uma coisa que eu comentei já anteriormente é que o estoque deles gira muito rápido. Eu já gravei um vídeo aqui lá no começo do ano, então eu vou deixar no final desse vídeo o link para você que quer ver mais coisas. Muita coisa eu encontrei ainda aqui, eu não mostrei porque eu já tinha mostrado no outro vídeo, mas tem bastante coisa que eu já não encontrei. Então vocês estejam cientes que, dependendo de quando vocês estiverem vendo esse vídeo, é legal para vocês se referenciarem com preço, mas o estoque já pode ter mudado. Claro que isso é uma regra para praticamente toda a região aqui da 25 de março, mesmo para essa loja que fica até um pouquinho mais escondida, mas dependendo da época do ano, eles têm todos esses estudos e às vezes eles até têm alguma coisa em estoque, mas eles não deixam aqui no mostruário, isso é muito comum. Essa luminária, por exemplo, apareceu agora e ela é bem legal, ela é um bichinho aí que você vê que da barriga sai a luz, então para quem quer presentear um bebezinho ou comprar até para o seu bebê, é uma ótima dica também. E falando um pouco em sazonalidade, vocês estão vendo alguns mais aterrorizantes, vamos dizer assim, porque eu estou mostrando essa loja aqui durante um período que a gente está chegando em outubro, estamos em setembro, então logo logo vem o Dia das Crianças, e outra coisa que a gente tem no final de outubro é o Halloween. Então, no primeiro vídeo que eu gravei, estava perto da Páscoa, tinha bastante coelhinho, eles tinham bastante coisa de coelho, e agora vocês podem ver essas abóboras aí, já mostrei o Frankenstein. Tem mais esses bichinhos para quem gosta e para quem quer, como forma de pelúcia, dar uma cara nova aí numa decoração ou até mesmo presentear alguém no Halloween com esse tipo de produto. Então eles têm aqui também. As lojas estão sempre mudando e eu tô sempre mostrando. É por isso que eu sempre deixo aquele recado para vocês que, se você gosta desse tipo de conteúdo e quer sempre ir acompanhando as novidades aqui, se inscreve no canal e ativa as notificações que você fica por dentro de tudo. Eu sempre procuro mostrar também lojas físicas que vendam também pela internet para vocês terem essas opções. Mas voltando um pouco para o foco aqui, agora vocês podem ver esse que é praticamente o destaque da loja, porque, como vocês podem ver, enquanto eu vou afastando aqui, ele tem seguramente mais de 1,5 m, acho que em pé ele deve ter meu tamanho ali, 1,80, 1,90. E é claro que não dá nem para você presentear alguém com um negócio desse, porque a pessoa tem que ter uma casa imensa para caber isso daí e a pessoa não querer te matar pelo presente ganho. Aqui em casa, por exemplo, se entrasse um bicho desse, eu ia ter que sair porque não ia ter espaço para os dois. E como a variedade é grande, aqui vocês podem ver até aquele gato da sorte japonês, que honestamente eu nunca tinha visto ele em formato de pelúcia assim. É muito comum, principalmente aqui nessa região, a gente encontrar ele em porcelana, mas em pelúcia é a primeira vez que eu vejo. Eu tenho certeza que nessa altura do vídeo vocês já estão entendendo por que tem bastante lojista aqui. Porque a qualidade realmente para o preço cobrado é muito boa. E você que está assistindo no celular por acaso, eu sempre recomendo também vocês jogarem para a TV, que vocês conseguem ter uma base muito boa da qualidade do que eles vendem aqui. E já já tem mais bichinho para a gente ver, mas eu quero mostrar para vocês uma outra parte aqui, que são os chaveiros. E como vocês podem observar, como não poderia ser diferente, tem bastante opção. Para você que de repente vem para São Paulo, precisa presentear aquela galera quando você volta para sua cidade, essa é sempre uma boa opção. E como vocês podem ver também, tem opções que fogem um pouco do comum, então tem algumas pelúcias mais bem trabalhadas, mais bem elaboradas, que para quem não sabe o que dá de presente pode ser uma boa ideia. Inclusive, para quem quer presentear no Dia das Crianças ou no Natal ou em alguma outra data e precisa de coisas baratinhas, eu já deixo o convite, em breve eu vou mostrar uma loja aqui do lado que vende brinquedos realmente baratos. São coisas menos de R$ 20, aqueles brinquedos mais simples, mas logo logo tá aí. Porque esse vídeo, ele faz parte também, uma coisa que eu não falei no começo, mas como a gente está perto do Dia das Crianças, toda quarta-feira, agora de setembro, a gente vai ter vídeo de lojas de brinquedos e ideias para presente em geral. Claro, se você está vendo esse vídeo depois, lá no canal tem uma playlist, então vocês podem ver a playlist de brinquedos, que vocês vão ver todas as lojas de brinquedo que eu já mostrei, e ela está sempre sendo atualizada. Então não importa quando você está vendo esse vídeo, sempre vai ter alguma novidade de brinquedo lá, porque é claro,
é uma das coisas mais procuradas aqui da região. E também tem outras playlists, se vocês quiserem ver algum outro tipo de tema, porque aqui andando nessa loja também, vocês veem que eles não têm só pelúcia. Se a gente chegar aqui no canto, vocês vão observar esses produtos de MDF. Mas eu vou deixar aqui em cima no card também o link para uma loja que eu visitei, que ela é só especializada em MDF e lá vale mais a pena. E eu devo confessar para vocês que toda vez que eu saio dessa loja, eu fecho o olho e eu vejo ursinho na minha frente, porque eu fico aqui mostrando para vocês durante um tempo e acabo ficando aqui nesse mar de urso, às vezes dá uma ludibriada. E até puxando esse gancho, vocês sabem que não é nada fácil mostrar para vocês tudo com preço na tela dessa forma. Dá bastante trabalho mesmo mostrar tudo assim, então fica aquele pedido para você também que acha que esse conteúdo está sendo relevante, que esse conteúdo está te ajudando, está agregando valor para você, deixar o seu like, porque isso ajuda demais o YouTube a poder entender que esse conteúdo é relevante e poder mandar para mais pessoas. E quem sabe, da próxima vez que eu volte aqui, eu já consiga um desconto mais legal para os inscritos do canal. Mas de qualquer forma, é só apertar o joinha aí, é rapidinho e ajuda demais, beleza? E vamos seguindo aqui, que eu mostrei os gatinhos lá no começo, e aqui, claro, também tem os cachorrinhos, tem algumas outras raças, eu peguei essas, mas vocês também conseguem encontrar a variedade de cachorros de pelúcia aqui. Macaquinho também, tem alguns modelos, eu deixei esse aqui separado no vídeo anterior, eu mostrei alguns também. E agora aqui a gente vai ver essas pelúcias que não são pequenas, elas são até médias, você vê aí com relação à minha mão, é bem maior do que a minha mão. E ela já vem com a ventosa também, para quem quer grudar num vidro, para quem quer separar em algum outro lugar, de alguma forma diferente. Tem gente que gosta de pôr no carro, né? Se bem que eu acho que essa moda já foi, né? Nos anos 90 tinha bastante aquele pessoal que colocava aqueles dados de pelúcia no espelho central ali. Não sei se em outros lugares isso também acontecia, mas em São Paulo era bem comum acontecer isso. Mas hoje em dia ninguém mais pendura isso no carro, para ser bem honesto com vocês. E antes do vídeo terminar, eu queria saber de você, porque é uma curiosidade real que eu tenho. Você já conhecia essa loja? Você tá conhecendo essa loja agora? E o que você achou dos preços? Porque eu tô aqui falando que é muito barato pela minha referência, mas quem sabe, talvez você conheça alguma que esteja mais barato, que esteja mais caro. Eu queria muito saber a opinião de vocês sobre essa loja, então deixe lá nos comentários para saber se vocês gostaram ou não gostaram. No primeiro vídeo, como eu falei no começo, o pessoal gostou bastante, mas eu quero saber de você o que você achou. Então não esquece de deixar lá, enquanto a gente caminha aqui para o último corredor desse vídeo. E agora aqui, finalmente, a gente está chegando nos últimos ursos, né? Eu acho que deu para vocês terem uma boa ideia da loja. Já passei os recados importantes, então venham para cá. Nada substitui você estar aqui. Claro, se você não é de São Paulo, vale a pena olhar no site deles. Mas se você é, está aqui pertinho da 25 de março, vale bastante a visita. Sempre tem alguns achados, algumas promoções aqui que vocês vão pegar e vai ser legal. Então o Dia das Crianças tá chegando, Natal tá chegando. E independente da data, vocês vêm aí, tem bastante coisa de coração também, para quando chega Dia dos Namorados ou você quer presentear alguém. Vale muito a pena visitar aqui mesmo. Espero realmente que vocês tenham gostado, que tenha sido útil o vídeo para vocês. Mas calma aí que não acabou não, porque a promessa de todo começo de vídeo se transforma agora no final do vídeo. Pois, como vocês já podem ver aqui, agora é hora de ver a frente da loja para você se guiar aí sempre com o endereço na tela. Então, para quem já conhece aqui a região, ela fica um pouquinho depois aqui do shopping 25 de março. Se você seguir reto na rua, primeira travessa já é essa rua. Então vale bastante a visita. Agora, já dei os recados, só resta agradecer muito para quem acompanhou até aqui. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.